Ford revelou oficialmente seu novo SUV médio de grande porte Equator, com interior de até 8 lugares, que será produzido na joint venture JMC Ford e irá competir com Jeep Grand Commander, Volkswagen Teramont, Chery Tiggo 8 e o Toyota Highlander, já à venda na China. Mas antes de passar para as informações, peço gentilmente que você deixe seu like no vídeo para fortalecer o nosso trabalho. E se ainda não for inscrito em nosso canal, se inscreva e ative o sininho das notificações. A começar pelo visual, o estilo do novo Ford Equator é bastante único. Começando na frente com um par de luzes diurnas de LED estreitas combinadas com elemento cromado. Há uma grade frontal superior bastante grande, cravejada de cromo, junto com uma grade inferior emoldurada por um par de faróis de LED. De lado, as linhas laterais do SUV são relativamente simples e quadradas, com ampla área envidraçada, rack no teto em prata fosco e um conjunto estiloso de rodas de liga leve de até 20 polegadas. Na parte de trás, o Equator tem lanternas traseiras de LED com uma barra de luz conectando-os, junto com um grande script Equator que fica abaixo do emblema oval azul da Ford. E há escapamentos duplos saindo na parte inferior do para-choque. Em termos dimensionais, ele mede 4 metros e 90 cm de comprimento, 1,93 m de largura, 1,75 m de altura e uma distância do entre-eixo de 2,86 m. No interior, o Ford Equator apresenta um acabamento muito luxuoso, onde dispõe de inúmeras superfícies revestidas em couro, várias inserções de madeira e uma enorme tela central. Esse par de telas de 12,3 polegadas, muito semelhantes às da Mercedes, servem como painel instrumento digital e central multimídia que permite efetuar comandos por controle de voz. Tudo isso compatível com Android Auto e Apple CarPlay sem fio. Junto com muitos detalhes em madeira está o console central flutuante e uma combinação de cores de dois tons que dá um toque de sofisticação ao modelo. Dentre mais, ele conta com chave presencial com partida do motor por botão, volante em couro aquecido, ar-condicionado automático com 3 zonas de climatização, teto solar de painel duplo panorâmico, iluminação ambiente LED, seletor de marcha giratório, freio de estacionamento eletrônico, carregamento sem fio de celular, bancos de couro premium com ajustes elétricos, memória, aquecimento e ventilação nos dianteiros, bancos da segunda fileira com ajustes elétricos, aquecimento e ventilação, abertura elétrica e presencial do porta-malas, sistema de som premium e ainda um sistema online que permite ao motorista travar, destravar, dar a partida, localizar e obter informações de telemetria do carro remotamente, por meio do Ford Pass. O carro será oferecido com 3 layouts, de 6, 7 e 8 lugares, onde inicialmente a versão de 6 lugares será lançada primeiro, sendo os assentos VIPs duplos independentes na segunda fileira. Na segurança, o Ford Equator incorpora o sistema de assistência de direção inteligente Ford Copilot 360, contando com controle de cruzeiro adaptativo com Stop & Go, monitoramento de pontos cegos, assistente de mudança e permanência de faixa, frenagem autônoma de emergência, assistente automático de estacionamento, câmeras com visualização panorâmica de 360 graus, assistente de partida em rampa, assistente de descida, reconhecimento de sinais de trânsito, farol auto-automático, monitoramento de pressão dos pneus, dentre outros. Música.
Na motorização, o modelo adota o motor 2.0 Turbo EcoBoost de 224 cavalos de potência e 36,7 kg de torque, acoplado a um câmbio automatizado de dupla embreagem de 6 marchas. Sua tração pode ser dianteira ou integral. O novo Ford Equator chega às lojas na China no dia 28 de março, por enquanto, pelo menos, será vendido apenas naquele mercado. Mas quero ouvir a sua opinião. O novo Ford Equator seria uma boa aposta da Ford para disputar mercado com o futuro Jeep Compass de 7 lugares e companhia? Deixa aqui nos comentários. Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.